E vamos passar para o pé de dança. E o tema é rumba. Ensaiaram? Ora, rumba na cana que já. Vamos chamar os bailarinos da Sociedade de Alunos da Polo para vos ajudarem. E olha, boa sorte. Rumbem bem, rumbem bem. Vamos embora. Bora. São aqui o público aqui presente no auditório do Sport Algésio de Alfundo que vão votar. O que é que eles merecem? Pateada, risos, palmas? O que é que eles merecem?